Fala pessoal, nesse vídeo eu vou ensinar algumas configurações básicas do tema OceanWP para ser utilizado com e-commerce. Então, algumas configurações do OceanWP com a ferramenta WooCommerce. Vamos lá? Então, para isso, primeiro a gente vai fazer algumas configurações básicas do nosso tema no OceanWP e depois a gente vai começar a utilizar o Elementor como o nosso Page Builder. Então, eu vou vir aqui primeiro em Aparência e vou clicar aqui em Personalizar. Esse daqui é o painel de configuração do nosso tema. A gente consegue ver aqui que o tema ativo é o OceanWP. E a gente tem algumas ferramentas aqui para a gente poder personalizar, para a gente poder mudar a aparência do nosso site. Aqui a gente consegue mudar a cara de algumas coisas do nosso site. Primeira coisa que eu quero mostrar para você aqui é a identidade do site. Aqui em identidade a gente consegue mudar o título do site, que basicamente é esse título que aparece aqui em cima, e a descrição do site, que geralmente é uma continuação aqui. Agora não está mostrando aqui, o HostGator não usa, mas muitos deles usam aqui. Por exemplo, a gente consegue ver a descrição aqui, a maior loja de sneakers do Brasil. Eu configurei isso daqui na instalação do WordPress. Eu estou mostrando isso daqui para você, porque caso você queira fazer essa alteração aqui, você sempre pode vir aqui e alterar e mudar isso daqui. Aqui também é onde a gente define o ícone do nosso site, que é esse íconezinho que aparece aqui, ó. Por exemplo, no site da HostGator, aparece o jacarezinho aqui. No site do Softlaculous aparece essa pena aqui, eu acho que isso daqui é uma pena. E por enquanto no nosso site não tem um íconezinho aqui. Então, assim, o que eu recomendo? Aqui ou você pode colocar a sua logo, então se sua marca tiver uma logo você pode colocar, mas a gente ainda não tem uma logo, então eu não vou colocar ela aqui por enquanto. Mais pra frente eu vou ensinar você como criar uma logo. Ou você pode colocar algo que remeta à sua loja. Então você poderia colocar aqui, por exemplo, um carrinho de compras, já que é um e-commerce de sneakers. Ou você pode colocar também um tênis aqui, um sapato, alguma coisa assim. E é isso que eu vou fazer agora. Então eu vou abrir um site aqui que se chama flaticon.com. E aqui eu recomendo você sempre procurar em inglês, mas ele também acha palavras em português, se você pesquisar. Mas eu tenho a impressão que em inglês ele consegue refinar melhor a busca. Então eu vou escrever sneakers. E aí, ó. Ele vai me dar várias opções aqui de sneakers. Vou selecionar uma opção que eu acho maneira. Não vou perder muito tempo com isso daqui. Acho que esse daqui tá legal. Aí antes de eu baixar, eu vou voltar lá no nosso site e vou ver o que ele diz aqui, ó. Os ícones devem ser quadrados e medir pelo menos 512 por 512 pixels. Essa daqui é a resolução mínima que o pixel tem que ter, pelo menos. Então vamos voltar lá. Aqui, ó, 512 pixels. Clicar aqui em Free Download, baixou aqui. É claro que se você baixou material didático, você não precisa fazer esse processo aqui, mas se você já tem uma ideia clara do que você vai fazer, da loja que você vai fazer, aí você pode entrar aqui no Flat Icon e pesquisar um íconezinho aqui para você poder usar no seu site. Lembra que esse ícone aqui ele não vai ficar para sempre no seu site, você depois vai poder atualizar isso. É só para a gente poder deixar o site bonitinho e prosseguir para a próxima parte da aula. Então vou voltar aqui, vou vir selecionar imagem, selecionar arquivos, Download, Sneakers, Open, selecionar. Olha aqui, apareceu aqui em cima agora um sneaker. Agora a gente tem um ícone do site. Vou apertar aqui em publicar, só para confirmar que foi salvo. Foi publicado, legal. Agora eu vou voltar aqui e vamos para a próxima parte aqui da nossa aula. Então, agora a configuração que a gente vai fazer vai ser dessa barra superior aqui. Nós vamos escrever que tem um frete grátis para todo o Brasil aqui. E é claro que você pode colocar o que você quiser, ou se você não quiser nem utilizar essa barra, eu vou ensinar você como desativar ela também. E aqui, na lateral direita, nós vamos ensinar como ativar as redes sociais. Então, se a gente ver aqui, a gente tem barra superior. Vou selecionar aqui, vou vir em geral, e aí a gente consegue ativar ou desativar a barra superior. Então, como você pode ver, agora não tem. E se eu clicar aqui, você pode ver que apareceu a barra superior. Aqui em visibilidade, a gente tem mostrar em todos os dispositivos. Se você quiser esconder em algum lugar, você pode esconder, mas a gente vai deixar e mostrar em todos. Estilo, a gente pode colocar conteúdo do lado esquerdo e direito social, que são as redes sociais, ou a gente pode inverter isso aqui também, e também tem como centralizar, se quiser. Aqui em preenchimento é a largura da barra, então se eu colocar 18 aqui, por exemplo, ela vai ficar mais grossa. Se eu deixar 8 aqui, ela fica essa largura. Vou deixar 10. Aqui em cor do fundo, vou deixar preto. Cor da borda, preta também. Aí em cor do texto, vou deixar branco. Pronto. Vou clicar aqui em publicar. E agora eu vou voltar aqui. Vou vir aqui em conteúdo. Aqui é onde a gente vai colocar o nosso texto. Então vou deixar essa mensagem aqui. É claro que você pode colocar o que você quiser aqui. Você pode dar uma mensagem de boas-vindas. Você pode colocar algum update da sua marca. Ou você pode fazer um sistema de captação de e-mails também, por exemplo. Aqui você fica à vontade para você fazer o que você quiser. Clicar em publicar aqui. Vou voltar.
E agora, redes sociais. Eu recomendo que os links abram em uma nova janela, ao invés da mesma janela. O tamanho da fonte eu vou deixar 14 aqui. Aqui a cor do link eu vou mudar para branco, que vai ficar melhor com o preto de fundo aqui. E para aparecer aqui as redes sociais, basta você vir aqui na rede social que você quer que apareça e digitar um link. Então eu vou colocar por enquanto da Escola de Sites. E aí você pode ver que vai aparecer a rede social aqui. Com o Instagram também. O YouTube. Por enquanto eu vou deixar essas três redes sociais aqui. Mas você entendeu como é que funciona. Caso você queira adicionar uma rede social, basta você colocar aqui o link dela, que ela já vai aparecer automaticamente aqui. Clica em publicar. Então vamos voltar aqui para as configurações gerais. E agora a gente vai fazer a configuração aqui da nossa barra principal do site, onde a gente coloca a nossa logo aqui e configura também os nossos links. Para isso a gente vai em cabeçalho. Vamos vir aqui em geral. Aqui no estilo a gente vai deixar em transparente, porque eu quero que a nossa barra do menu fique transparente. E aí a gente vai desativar essa opção aqui da borda na parte de baixo do cabeçalho, que a gente não quer. E por enquanto aqui, em geral, é só isso. Vou clicar em publicar. Vou voltar. A gente vai pular o medida de cabeçalho e vai vir aqui em logo. E agora a gente vai adicionar a nossa logo aqui para o nosso menu principal. Então, essa daqui é uma parte que você não deve se prender. Você não deve ficar muito tempo aqui pensando qual que vai ser a sua logo. Por que que eu digo isso? Porque você está começando agora a criar a sua marca. Você está começando agora a criar o seu negócio. Acho que não vale a pena você fazer um investimento de tempo ou de dinheiro na logo de um negócio que ainda não está totalmente planejado, ainda não está estabelecido. Eu recomendo que você sempre faça uma logo simples e ela vai quebrar muito o seu galho. Não é isso daqui que vai fazer o seu negócio funcionar. Definitivamente não é isso daqui. É legal ter uma logo, mas não se prendam nessa parte. Então, eu vou mostrar para você, de uma vez por todas, como fazer uma logo de uma forma muito rápida. A gente vai abrir um site chamado logomaker.com. É maker sem o E aqui. Vamos fechar. Legal, fechei todas as mensagens do Logomaker. Vou vir aqui em sneakers. E é claro que se você não quiser fazer esse passo, eu deixei a logo também disponível lá no nosso material didático. Você pode simplesmente usar a logo que eu deixei disponível e pular essa parte aqui do tutorial. Agora eu vou procurar algo que eu acho que combine com a minha marca agora inicialmente. Ó, eu gostei desse ícone aqui. Vou selecionar ele. Arrastei aqui pro lado. Agora eu vou clicar aqui na ferramenta de texto. E o nome da marca que a gente está criando. Vou colocar tudo em maiúsculo aqui. Agora eu vou mudar a cor dessa fonte aqui. E agora eu vou selecionar uma outra fonte, uma fonte mais estilizada, que a gente não costuma ver todos os dias, para combinar aqui com esse layout, com esse design que a gente está fazendo aqui. Então eu vou vir aqui, vou colocar 3D. Já gostei dessa fonte aqui. Vou aumentar o tamanho aqui. Acho que tá legal. Acho que eu tenho que aumentar um pouquinho o tamanho. Acho que tá muito legal. Só acho que tá faltando uma coisa. Pronto. Minha logo tá criada. É a minha primeira logo. Eu diria que esse daqui é só um rascunho da logo. Para quando a gente já tiver um site feito, para quando a gente já tiver estabelecido a melhor ideia da marca na nossa cabeça, aí sim a gente investir mais tempo e talvez inclusive contratar algum artista, algum designer para poder fazer essa logo. Mas isso é algo mais para o futuro. Eu não acho que agora seja a hora certa de querer gastar dinheiro com isso daqui. Então agora que eu terminei aqui a logo, vou vir aqui em Save Logo. Aí ele vai me perguntar aqui se eu quero baixar a logo em alta resolução. Eu vou clicar aqui não, não, quero baixar ela em baixa resolução. Acabou de baixar aqui a nossa logo criada. Vou voltar lá no nosso site. Voltei aqui nas configurações do nosso site. E aqui em logo, vou selecionar logo. Enviar arquivos. Selecionar arquivos. E tá aqui a logo que a gente criou. Selecionar. Vou arrastar aqui pro lado. Vou clicar aqui em recortar imagem. E aí agora a gente tem que aumentar aqui o Max High, que é a altura máxima da logo. O tamanho da logo, basicamente. Vou colocar uma média aqui de 70. Qualquer coisa a gente altera mais na frente. Acho que tá bom. Vou clicar aqui em publicar. Vou voltar aqui. E a próxima configuração que a gente vai fazer é a configuração do menu. Mas antes da gente fazer qualquer alteração aqui, para que a gente consiga ver as alterações que a gente esteja fazendo, a gente precisa adicionar as páginas do menu. Então antes da gente fazer essa configuração,
Vamos voltar novamente, cabeçalho. A gente sai, a gente volta aqui para a configuração inicial. E aí a gente clica aqui em menus. E aí a gente clica aqui criar novo menu. Nome do menu, a gente pode colocar qualquer um. Então, menu principal. E aqui a localização que a gente vai adicionar ao nosso menu. Então, não é na barra superior, porque a barra superior é essa barra preta aqui. E nem no nosso rodapé, que é essa barra preta aqui, que a gente também vai se desfazer dela. Então, vamos clicar aqui na nossa barra principal e clicar em seguinte. Aí, agora vamos clicar aqui em adicionar itens. E vamos clicando aqui no mais e adicionar nossa página loja, blog, contato e sobre. Se você vê, quando a gente coloca o mouse aqui em cima das páginas que a gente selecionou, a gente consegue alterar a ordem e a posição aqui da página. Se eu arrastar o menu, por exemplo, blog, um pouquinho para a direita, ele fica. Significa que esse menu aqui, ele só vai aparecer se você colocar o mouse em cima desse menu aqui. Esse menu, ele está dentro do loja. Ele é um subitem do loja. Basicamente isso. Mas então, na verdade, eu vou fazer uma alteração só, que é colocar a nossa página sobre como a primeira página. E aí eu vou clicar aqui em publicar. A gente vai ver que apareceu aqui os nossos menus. Daqui a pouco eu vou ensinar como que a gente faz a alteração dessas configurações aqui. Mas por enquanto, é assim que o nosso site está ficando. Vamos voltar agora para a configuração do cabeçalho. Continuar nossa configuração aqui. Eu resolvi fazer uma alteração. Ao invés de deixar a barra do menu transparente aqui, eu vou deixar ela com a cor do fundo branco. Mas você pode ficar à vontade para deixar a barra transparente, caso você queira. Então, eu vou vir aqui em geral. E aqui em estilo transparente, vou deixar mínimo. E aí ela fica com a cor branca, porque a cor já está configurada aqui como branco. Agora eu vou aumentar um pouco a altura dela aqui. Deixar em 100. Clicar em publicar aqui. Vou voltar. Vou vir aqui no menu. Aqui a gente consegue configurar a posição que vai aparecer o nosso menu. Então, se a gente quiser deixar aqui na esquerda, no centro ou na direita, a gente pode mudar. Até que eu achei legal aqui no centro, acho que fica bonito, mas vou deixar por enquanto aqui na direita. Aqui a gente faz a alteração da cor dos links do site. Então, a gente pode selecionar um preto mais escuro aqui, por exemplo, que eu acho que vai combinar aqui com a nossa logo e com a barra superior. Aqui a gente pode selecionar a cor do link do hover. Então, por enquanto, vou selecionar um verde qualquer aqui. Quando passar o mouse por cima, a cor vai ficar verde. Deixei um verde aqui só como referência mesmo. Clicar aqui fora. E por enquanto, essas vão ser as alterações que a gente vai fazer aqui. Vou clicar em publicar. Agora eu vou alterar a fonte aqui das letras que nós estamos utilizando. Então, eu vou voltar. Voltar lá para o menu principal. Aqui a gente tem tipografia. Geral. Vamos confirmar que está marcado aqui em latim. A gente volta. Corpo. Aqui em família da fonte, qualquer alteração que a gente fizer aqui vai alterar todas as fontes do nosso site. Então, se eu colocar Comic Sans aqui, por exemplo, todas as fontes do site vão virar Comic Sans. Eu vou selecionar uma fonte que eu gosto bastante, que é a Roboto. Eu acho que é uma fonte bonita. Aqui a gente consegue configurar a espessura da fonte, estilo da fonte, transformação do texto. Aqui o tamanho da fonte. E aqui eu vou deixar em 16. Antes da gente publicar aqui, a gente vai fazer mais umas configuraçõezinhas básicas, que são configurações diretas aqui nos menus que a gente criou. Então, a gente vai aumentar um pouco o tamanho dessa fonte do menu principal e também a gente vai aumentar essa fonte aqui da barra superior. Então, vamos clicar aqui em barra superior. A fonte padrão já está com Roboto, só aqui que a gente quer aumentar o tamanho da fonte. Vou deixar aqui 14 pixels. Vou voltar. E agora o menu principal. Vou deixar aqui também 14 pixels. Agora eu vou clicar em publicar. Ah, e eu esqueci de uma configuração aqui, que é aumentar um pouquinho a espessura da fonte para ela se destacar mais entre as outras fontes, já que ela é a fonte que a gente usa como menu principal. Então, vou vir aqui na espessura da fonte. Eu vou colocar aqui bold. E aí ela destaca um pouquinho mais. Acho que fica melhor. Agora sim, clica em publicar. Vou voltar aqui. E agora eu vou alterar aqui o título da página. A fonte já está a fonte padrão, que é a Roboto. Aqui na espessura da fonte, de novo, eu vou deixar bold. Aqui no tamanho do título, vou deixar 70. Por enquanto, vou deixar configurado assim. É claro que existem mais configurações que a gente vai utilizar com letras, mas isso daqui é só a configuração inicial, só para te mostrar mais ou menos como que funcionam as ferramentas aqui da edição do tema. Vou clicar aqui em publicar. Agora nós vamos voltar. Vamos lá para as configurações gerais. Enquanto a gente configura aqui as opções gerais, a gente consegue agilizar um pouco de tempo. A gente já deixa algumas opções pré-configuradas e aí a gente não precisa sempre ficar configurando quando a gente for fazer alguma alteração.
algo um pouco parecido que a gente fez com as fontes aqui. A gente definiu uma fonte padrão e aí o site inteiro ficou definido com essa fonte padrão. Então a primeira coisa que a gente vai configurar aqui é o estilo geral. Aqui em cor principal, quando a gente altera essa cor principal, você consegue ver que a cor do carrinho aqui está sendo alterada. Então isso aqui a gente vai deixar preto. Aqui na cor do hover a gente vai deixar um verde. Eu deixei ele disponível no material didático também. A cor da borda principal vou deixar preto também. Vou descer aqui. A cor de fundo vou deixar no branco. Então por enquanto vou deixar assim. Agora vamos voltar. Agora vamos clicar aqui em configurações gerais. Aqui em estilo do layout a gente tem largo. A gente vai deixar configurado largo. Vamos deixar todas essas opções assim também. Aqui em layout a gente tem o right size bar, que é basicamente essa barra lateral aqui. A gente tem o left size bar e tem tamanho completo. A gente vai selecionar aqui tamanho completo, que basicamente vai deixar a página inteira. Então a gente já configurou tudo que a gente tinha que fazer. Então a gente já fez tudo que a gente tinha que fazer aqui. Vamos subir e agora vamos voltar. Vamos clicar aqui em título da página. E agora vamos fazer algumas configurações básicas aqui. Aqui na cor de fundo vamos selecionar branco. E ele vai mudar essa cor de fundo aqui. Aqui a gente pode deixar a visibilidade em todos os dispositivos. E é claro que sempre que a gente quiser tirar de uma página, a gente consegue tirar facilmente. Mas por enquanto eu vou deixar ele configurado em todos os dispositivos, porque a gente vai utilizar isso daqui em outras páginas, não na página início. Em estilo aqui eu vou deixar centralizado. Se você ver, aqui no início ele já estava centralizado. Mas quando a gente entra aqui na página da loja, ele aparece centralizado aqui também. E se você deixa no padrão, ele vai mostrar aqui na esquerda. Nossa intenção é deixar ele aqui no centralizado. Breadcrumbs a gente vai remover, que são esses iconezinhos aqui. E novamente, isso aqui é questão de gosto pessoal. Eu particularmente não gosto deles. Se você quiser deixar no seu site, você tem total liberdade. E basicamente a gente vai deixar assim. Agora vamos voltar. Agora a gente vai desativar esse botão aqui, que rola a página para cima. Particularmente eu não quero esse botão aqui nesse site. Se você quiser deixar ativo, você pode deixar. Eu vou te mostrar onde você pode configurar ele. Mas eu vou desativar aqui no site. Existem várias formas de fazer esse botão também. Então eu vou clicar aqui no role para cima. E vou clicar aqui em desativar. E agora o botão não vai mais aparecer aqui. Caso você queira deixar esse botão, você tem todas as configurações que você precisa aqui. Você consegue mudar absolutamente tudo do botão aqui. Particularmente eu não vou querer ele, então vou desativar. Vou apertar aqui em publicar, que já tem um tempinho que eu não publico. Garantir que eu vou salvar todas as alterações que eu fiz. E vou voltar aqui. Vamos voltar agora para as opções gerais. E eu quero que você entenda que esse painel de configuração aqui, ele é um painel de personalização do tema. E ele só cuida de questões estéticas do site, de aparência. Então aqui a gente não vai mudar nada de configuração interna. Uma coisa que eu quero mostrar para vocês é como que você consegue alterar esse ícone aqui do carrinho. Tudo que tem a ver com loja, carrinho, vem da ferramenta WooCommerce. Então, para a gente fazer essas alterações, a gente vai clicar aqui no WooCommerce. E aqui a gente vai mexer principalmente em duas opções, que é o menu do carrinho e o estilo avançado. Então, vou clicar aqui no menu do carrinho, vou rolar a página aqui para baixo. E aqui a gente já consegue ver outras opções de ícones. Se a gente quiser ícones personalizados, a gente consegue mexer aqui, mas isso aqui é um pouco mais avançado. Então, eu vou selecionar um carrinho aqui mesmo. Aqui eu consigo aumentar um pouco o tamanho do ícone. Então, eu vou aumentar um pouco o tamanho dele, deixar no 15 aqui. E aqui também eu consigo alterar a cor do hover. Consigo mexer um pouco com cada configuração aqui. Por enquanto, eu não vou mexer em nada disso. Vou clicar em publicar. Então, agora eu vou voltar lá para o menu principal. Também vou voltar para a nossa página inicial. Então é só a gente clicar aqui na logo que ele já redireciona a gente para a página inicial. E a última coisa que a gente vai fazer para a gente começar a montar a nossa página principal aqui, que é remover essas duas barras aqui, que é o footer. A gente vai criar o nosso footer personalizado. Vou vir aqui em rodapé inferior. Vou clicar aqui em ativar o rodapé inferior para ele remover. Então ele já removeu aqui. Agora eu vou voltar. Widget de rodapé. Vou clicar aqui em ativar o de rodapé para desativar, né? No caso. Vou desmarcar. Pronto, ele desativou. Vou clicar aqui em publicar agora. Publiquei. E basicamente é isso. Vou fechar aqui o nosso painel de personalização do tema. Para a gente ver como é que ficou a nossa página principal. Vamos clicar aqui em visitar site. E a nossa página já está ganhando forma. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Caso tenha curtido, deixa um like aqui pra gente, que ajuda bastante. Deixa um comentário aqui também, caso tenha alguma dúvida. Caso você queira assistir esse vídeo completo, vou deixar o link disponível aqui embaixo. E até a próxima aula.